E como é do conhecimento de todos os munícipes, a nossa marginal não estava a oferecer uma boa saúde, razão pela qual o Departamento de Vale e Drenagem, em coordenação do Meio Ambiente e o Departamento de Água e Energia, elaboramos um projeto junto às finanças do Conselho Municipal, nesse caso o Departamento das Finanças, dizia Variação das Finanças, fizemos um trabalho conjunto no sentido de pôr a nossa marginal num outro patamar. Esse trabalho consiste em corte dos arbustos que estão na orla marítima, que em seguida e depois do corte vamos fazer a retirada dos resíduos sólidos que estão dentro da marginal. Quero me referir exatamente das garrafas e das latas que alguns munícipes, depois de ingerirem o conteúdo, acabam despejando esses resíduos dentro da marginal, perigando desta maneira aquilo que é o ambiente social. Neste momento nós temos uma equipa de 52 pessoas. Estão a trabalhar num regime sazonal contratado pelo Conselho Municipal. Queria apelar a todos os munícipes que têm a prática de sentar no muro da marginal consumindo qualquer tipo de bebida, quer refresco, quer uma bebida alcoólica, que deixa dessa prática, pura e simplesmente. Este muro merece para frescar. Nós, como sede municipal, desencadeamos uma campanha, como sabe, havia venda de bebidas alcoólicas, vulgo calçadão, mas neste momento já não se vende bebidas alcoólicas ao longo da marginal. Então, com este desafio que já tomamos, temos certeza que vamos ter sucessos e os munícipes vão gostar de frescar na marginal.